farei o que for preciso para te ver, pois não posso deixar que siga sem me perceber. Não importa a multidão, só eu sei o que eu preciso. Aleluia. O teu telefone vai tocar. Aleluia.
A tua chave hoje não vai só tu abrir na porta da tua casa, não. Amém. Glória a Deus. Porque na sua casa entra vizinho, entra pessoas que te amam, entra pessoas que não gostam de você, entra pessoas que se dizem ser teu amigo. Mas quando tu abrir a sua porta hoje, quando tu passar por aquele portão hoje, glória a Deus, não se assusta. Você não vai estar entrando sozinho, não. Vai ter um bonitinho de anjo entrando contigo. Eu creio, Jesus. Vai ter um comitivo de anjo entrando naquela casa. Porque Deus está dizendo ao meu espírito: diga para a minha igreja que nessa noite de hoje não é uma noite qualquer. Aleluia. É a noite que você vai abrir o seu projeto. O seu projeto. Glória a Deus. Moça, olha para mim, que você está com a chave do carro. Dá essa chave aqui. Lá é certo. Glória a Deus. Segura as tuas mãos. 735. Letra B. Foi a sepultura. Lá da sua. Que pecado. O teu nome. Meu Deus. Lá da cega. E colocou debaixo daquela catatumba. E ofereceu para o demônio. E as palavras que foram ditas foram essa: vai bater e não vai sobreviver. Mas o teu Jesus, entra na 735, na letra B, lá no cemitério da saudade agora. Só para a mão e recebe. Tira o teu nome de lá. Sabe por quê? Porque a ansiedade que tu tem de servir a Ele é muito grande. É tão verdade que por esses dias, diz o Senhor, você falou com Ele dessa forma: Deus, eu quero te dar mais. Eu quero te dar mais. E Deus está dizendo aqui nessa noite: Ele dá hoje para você o que você precisa. Tira todo o mal que foi da tua vida. Toda a alma de macumbaria que foi feita. Tudo que foi colocado nessa noite. Ele já arrancou. Em nome de Jesus. Amém? Agora a sua vitória aí. Levanta a mão do céu. Você acredita que Deus fez um milagre na tua vida hoje? Glória a Deus. Você está saindo daqui com um grande milagre na tua situação. Glória a Deus! Sexta-feira que vem. Aleluia! Presta bem atenção. Traga alguém contigo. Traga alguém da sua família. Glória a Deus! Traga o seu vizinho. Nós estaremos consagrando um óleo. Eu estarei ungindo a sua cabeça com este óleo. Deus. E Deus opera lá. Amém. Já quer passar o pastor Lucas essa noite, mas eu quero que nessa noite você não saia daquela porta. Deus. Determina a sua vitória de Deus. Glória a Deus! Amém? Amém. Quem está saindo aqui com o título da sua vitória? Glória a Deus! Diga, eu já também posso. Eu já.
aviso, querido. Eu me deparei aqui com uma carteira de trabalho. Não tem como alguém querer procurar trabalho e deixar a carteira aqui no altar, né? Alguém um dia a carteira tem que levar pra casa. Tem que levar. É ou não é? Isso é muita falta de fé. Deixar a carteira lá. Você trouxe pra um dia, tem que voltar com a carteira. Amém, gente? Amém. Diga glória a Deus. Glória a Deus. Eu anunciei que no meu visto que o pessoal não está aqui. Amém? Amém. Diga glória a Deus. Quer saber quem é? Diga amém. Amém. Aleluia. Glória a Deus. Queridos, convidar você para o culto domingo agora. Aleluia. Celebração ao Senhor. Amém? Amém. O primeiro dia.